Fala aí, rapaziada do YouTube, beleza? Bora um pouquinho aqui, né, galera? Mais um Rock Fight, trazendo o combo do Ferrator aí, na variação Cruéis. É, sem mais delongas, né? Eu coloquei, coloquei ele em cima ali. É, dois combos e um golpe. Na verdade, eles são os básicos do que a gente vai tentar fazer aqui. Não é uma grande variação igual do Kung Jin. De combo, porém são combos eficientes aí com esse personagem que, ao meu ponto de vista, é bem pesado. Porém, se o cara usar uma estratégia bem ofensiva, ele sempre vai estar na vantagem, né? Pode ver que eu coloquei o Thor desse pedaço, que é um combo básico, X e 2X, tá, né? Pra trás, X e 2X, né? Dois iguais, que é o pra trás Y lá e o Y B. Ele lança o cara e depois lança o bichinho também. E o arremesso de caber, que é muito eficiente aí. Se o cara não estiver defendendo embaixo, ele não consegue defender mesmo, né? Bom, esses aí são os três golpes básicos aí que você precisa saber pra entrar nesses combos aí que eu vou ensinar vocês. Vamos lá. Bom, primeiro combo. Simples, né? Uma variação de combo e uma magia básica. Mesmo padrão do outro combo, galera, mas agora vamos colocar um outro poder, que é o preparar e investir, que é o corridão dele. Arranca 16% aí com 5 acertos. Novamente, só com um garoto de boliche. 15% de acerto com 4 acertos. Vou dificultar um pouquinho, galera. Vamos usar o combo dois iguais. E o segundo combo Thor despedaça. Vamos lá. 6 acertos, 15% de dano. Vamos lá. Vamos acrescentar agora o arremesso do chefe. Calha. 25% de 10 acertos. O mesmo combo, né? O último golpe a gente vai usar o preparar e investir. Vamos lá. 8 acertos, 21% de dano. Galera, agora mais simples, porém já entrando no modo do combo mais avançado aí do Ferrator, que é o combo dois iguais e o arremesso de caber, que é pra frente Y. Vamos ver que ele joga o oponente do outro lado. Muito legal isso. De 6% com 5 acertos. Vou escutar mais um pouquinho. Mesmo combo, vamos acrescentar agora. Combo Thor despedaço. 8 acertos, 20% de dano. Um pouco mais avançado, galera. Vamos fazer por último com o arremesso do chefe. Vamos lá. 12 acertos, 29% de dano. Ah, tá legal, galera. Mesma coisa, só que vamos usar por último preparar e investir. Dez acertos, 26% de dano. Pra finalizar os combos comum aí, eu acrescentei o golpe rasga tripa, né? Treina isso aí, galera, que é um golpe muito chato. Dá pra fazer, eu vou fazer tanto aprimorado, tanto sem estar aprimorado. Três acertos, 27% de dano.
15 acertos, 31% de dano. Um segredo que eu tenho pra dar pra vocês aí, galera. Ferrator, né? Nessa variação aí, Cruéis, ele usa a menininha. Pode ver que ele expande o pulo soco dele, levando a menininha, tá vendo? O alcance é muito grande do Ferrator. Ou seja, dá pra entrar num combo básico aí. Com esse essa quicada, né? Com algumas quicadas aí que tem desde o Mortal 9, né? O que você vai fazer? Você vai pular com salto. Isso aí, galera, pega muito, cara. Porque olha o nível de alcance disso, ó. Ele usa a menininha pra ter um alcance maior. Se ele não tiver a menininha, o alcance dele é pouco, tá vendo? Aí com ela, o alcance é bem maior. Então vamos lá, vamos começar um combo. Um salto com soco pra cima. Tá vendo? E depois vai fazer o arremesso de cabra. Vamos lá. Tá vendo? Já 14% já. Bom, a mesma coisa, né? Mas vamos fazer o Thor despedaça agora no final aí. Legal, 19%, 6 acertos. Repetindo, galera, só que agora com o arremesso do chefe no final. Vamos lá. Já 28% com 10 acertos, legal. Trocar pelo preparar e investir no final. Acerto, 24% de dano, dá pra fazer apivorado também, viu? Mas não vou fazer não, porque... Esse a gente pode usar ou a pequena e a afiada ou o rasga tripa, tá? Que é o aprimorado. Não é os dois juntos não, galera. Eu coloquei só pra ficar mais fácil pra vocês aí. Né? 26% com 11 acertos. Vamos fazer o aprimorado pra ver. Vamos lá. 30% com 3 acertos agora. Por último aí, galera, finalizando com o combo raio-x aí, tá? Pode ver que são bem básicos aí os combos do Ferrator, porém bem precisos aí. Antigamente esse combo arrancava quase 60, cara, junto com o raio-x. É, mexeram legal no Ferrator aí, e inclusive em outros personagens aí, que nem o Kung Jin, com certeza mexeram em outros também, né? Essa foi a variação Cruéis aí do Ferrator, espero que vocês tenham gostado. Não foi muitos combos, porém combos que dá pra ser usado aí no multiplayer aí, combos necessários aí. E é isso, fica com Deus, abraço.